Mas vamos continuar louvando e exaltando ao nome do Senhor nosso Deus com o ministério de louvor Ágape. E logo após, se prepare aí que nós temos uma, o pessoal de fora aí, banda Atitude da cidade de Tutum, que também vai estar louvando e exaltando ao nome do Senhor nosso Deus. Então vamos glorificar esse Deus com o nosso coração, amém? Amém! Amém, meu Pai, servindo do Senhor, porque nós estamos apaixonados por Ele. Aleluia, eu te invadi pra te adorar.
Você pode dar glória a Deus nesse momento. Você pode ir com a tua mão direita e a tua esquerda também. Aplauda ao Senhor, glorifica esse Deus vivo. Quantos podem sentir que estão sobre as asas do Senhor nessa noite? Pode dar glória a Deus. Olha para o teu irmão que está do teu lado, olha para a pessoa que está do teu lado nesse momento. Diga para ele, meu irmão, as asas do Senhor te cobrem. Assim. A minha glória é fazer com que conheça a ti. Eu te diminuo, Senhor, e que diminua eu, para que tu cresça, Senhor. Senhor, e como será que se cobre o rosto do Senhor? Esconde o rosto para que vejam tua face em mim. Que diminua, Senhor, e que diminua eu, para que tu cresça, Senhor. Santo, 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 Santo,
teus olhos. Só teu Senhor, só tua graça viva, se tua presença é meu prazer. Só tua presença, a fumaça me sonha. É meu abrigo, meu lugar sagrado. Só tua graça viva, se tua presença eu preciso. Coloca a mão no teu coração nesse momento, fecha os teus olhos, diga para o Senhor, tua presença é meu prazer. Fale com o Senhor nesse momento. Sabe o teu coração a crescer na vida e na tua vida. Declara só tua presença. Eu sou o Senhor, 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 eu sou o Senh